Além de qualquer regra da quebra, além da média, sou exceção. É assim que nós vive livre, mas que seu hype pago e as hashtag gratidão. Então não me subestime, mas que o som de 2 minutos que tem 6 refrão. GR, que nós é o mesmo. O gol desses moleque, barulho City do trap, barulho City do trap. Então eu quero ver pegar. O gol desses moleque, barulho City do trap, barulho City do trap. Ah, então deixa com o pai. Você tá ligado que eu vou batendo em você agora na levada. Porque aqui eu tenho que já tá te batendo pra mostrar que o René é camarada. Porque todas suas rimas que cê manda, eu já tinha escutado até semana passada. E tá ligado, se o quesito é hot dog, você é o que eu tiro tipo uma mostarda. João, você tá ligado, mano, que eu vou provando que agora que eu tô chique. Eu tô vivendo num universo paralelo, tuta. Eu sou o Morris, só que sem ter o Rick, mano. Vou mostrando isso agora que é no atrito. Eu sou o Mori, sem ter o Rick. Eu sou o Riquinho, sem ser o Rico. Cê tá ligado? Tô falando de saúde, nunca de doença. Essa é minha presença. Cê tá ligado que é igualzinho Racionais. Hoje a palavra do ser humano vai ser a própria sentença. Você disse de hot dog que eu sou a mostarda, mas nós tá em Guarulhos, sabadão tem até o banda bicha. A diferença é que eu sou a mostarda, é festa de maloqueiro e não é festa da salsicha. Isso aqui é foda, se cê não tá pegando meu mano, tá ligado que eu chego no improvisado. Também sou rico de saúde, mas se a batalha é com o JP, você é um pobre coitado. E aí, cê não tá aguentando camarada, rima de quebrada, mas cê tá ligado essa sabotagem. Aí cê disse que o Renan é camarada, mas é batalha de MC, é sem camaradagem. Então, tá entendendo, meu irmão? Mas você tá ligado que eu faço na improvisada. Cê é camarada, só que eu sou nomadi. Cada batalha que eu faço, eu tô namorada, entendeu? Sem precisar de namorada, porque o Jota faz a rima no caminho. Porque, mano, eu prefiro tá solteiro. Não tô mal acompanhado porque eu sempre tô sozinho. Aí, Dão! E aí? Barulhos e barulhos pra quem gostou das rimas do Renanzinho! É isso! Diferentemente, barulhos, barulhos pra quem gostou das rimas do JP! Renanzinho! JP! Levanta só uma mão e segura pro Renanzinho, rapaziada. Só uma mão, caralho. É isso. Tá porra. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31 mão. Diferentemente, uma mão só pra quem gostou das rimas do JP. Só uma mão. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32. É isso, JP 1-0. Ei! Eu rimo sem camaradagem, como eu tinha dito. É rap, realidade, tá ligado? É mensagem, eu faço bonito. Porque o bagulho é muito foda, quando você tá na roda, cê tem vários amigos, mas não. Eu não vou apertar sua mão, porque nessa porra eu sou seu inimigo. Isso que é foda, já tem uns dias que eu tenho pra falar pro cê. Que toda batalha que eu colo, toda plateia é anti-JP. Todo mundo quer tá rimando, mas os caras querem ver até o meu prejuízo. Mas, já disse Jong, eles não querem ver seu choro, quer sorriso, eu sorriso. Isso que é foda, quando cê tiver no topo, os caras te chamam de hypado. Mas, quando os caras tá por baixo, não visco lá. Que eu tinha tomado, acesa no WhatsApp, mas cê tá ligado, mano, que eu vim. Então esse é o legado, porque toda vez que eu tenho início é o seu fim. Só que você tá ligado que esse é o bang, a batalha de sangue e pá. Já que você tá chorando, você é o Jota, vai desabafar. Sabe por quê? Vou te dizer como que eu chego aqui no caminho. Lógico que é sem camaradagem, eu te mato e danço igual Gasparzinho. E aí, sabe por quê? Que eu faço que você já tem asma. Eu sou diferente, eu sou maloqueiro, motoqueiro com asma. Aê, só que você não tá entendendo, e agora no improvisado eu não tô nem aí se você é desconhecido ou você é hypado. Sabe por quê? É isso mesmo no meu proceder. Você não vem descontar em mim o que os caras da plateia tão fazendo com você. Uou! Terceiro!
isso mesmo, parça. Tá geral rendido, tá geral rendido. Coloca a mão pro alto que esse beat é de bandido. Tá geral rendido, tá geral rendido. Levanta a mão pro alto que esse beat é de bandido. Uou, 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 uou. Demorou, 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 demorou. Eu vou provar que o Jota, esse é meu freguês. Na sua peita tá escrito um bagulho até em japonês. Sabe por que que eu vou te explicar? Então é luta japonesa, eu te aplico o Krav Maga. Pode ser até o Krav Maga. E da plateia você disse que eu não vou atacar. Mas cê tá ligado que cê repete. Pois quando o Gepeto tá escondido, eu ataco a marionete. É isso mesmo, é sem traíra. Quando o Gepeto não dá o seu pinóquio, tá lá contando mentira. E aí, sabe por que que eu escondo? Eu não sou seu papagaio pra vir falar no seu ombro. Pra vir falar no meu ombro, tá ligado, cê abala. Papagaio não rima, só repete tudo que fala. Isso que é foda, mas cê tá ligado, infeliz. Esse aqui que é o Pinóquio, só vê o próprio nariz. É isso mesmo, eu vou ter que te explicar. Eu repito tudo que eu faço pra um dia eu acertar. E aí, diferença. E de tanto mirar você, eu acertei sua cabeça. Acerta minha cabeça, pode ir no meu enterro. Não é batendo na tecla, é aprendendo com seu erro. O seu discussão, tão nicho porque cê é cuzão. Isso mesmo, que é sem problema, não é teclado. Eu sempre tô em busca do meu espaço na cena. João, sabe por quê? Esse é o problema, eu sou tipo o Kina no Duke na cena. Mas com certeza você é incomum. Cê esqueceu da rima porque Alt F1. Aí é foda, cê tá fumando, cê tá esquecendo. Mas se o sistema não for operacional, eu tô batendo. Vamos lá, mano. Foco na votação, consciência sempre. Barulhos, barulhos pra quem gostou das rimas do Renanzinho. Barulhos e barulhos pra quem gostou das rimas do JP. Renanzinho. JP. Tá parecido, parça. Levanta só uma mão e segura pro Renanzinho, é isso mesmo. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43 mãos pro Renanzinho. Levanta uma mão só e segura pro JP. Só uma mão e segura. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32. É isso, Renanzinho na semifinal.